Gente, bora lá. Não é a primeira vez que eu tô jogando. Já é com a 11ª, mas eu desinstalei porque tava pegando muita memória e tava travando. Bora lá. Aí eu vou começar a trazer mais vídeo. Epa. Epa. Ai, meu Deus, estão atrás de mim. Ganhamos. Gente, tá muito difícil. Tá muito difícil eu gravar porque eu não tô tendo muito tempo. Só que eu tô gravando aqui rapidinho. O vídeo hoje vai ser... Não vai ser muito grande porque... Eu também tô com pouca bateria. Só tô com pouca bateria. Aí eu vou começar a gravar. Aí eu vou começar a gravar pelo tablet. Vou começar a gravar pelo meu tablet. E aí vamos indo. Aí vocês vão pegar lá o meu negócio lá. Meu nick. Aí vocês vão lá colocando. Nossa, o negócio tá gravando. Bora lá, segunda missão. Oh, tenho que sobreviver um minuto. Eu sou muito break nesse jogo. Falou, caralho, olha que os tiros. Tu quer morrer, né? Olha só. Gente, eu vou começar a trazer vídeo de... Eu vou começar a trazer vídeo de carta Pokémon, que eu sou cheio das X. Eu tenho 5, mais ou menos. 5. Aí eu vou ganhar meu X Mewtwo. Aí eu vou ganhar meu X Mewtwo hoje. Vamos lá. Aí vocês vão me falando qual é a arma melhor, motosserra, quando eu tiver dinheiro. Quando eu não tiver por agora, eu compro. Se eu gasto na pistola. Sabe como é que é, né? Que eu não manjo muito, mas só que jogo já faz tempo. Aqui tem um zumbi. Olha só, GG crack. Thank you.
Olha, já estou muito mudo que eu não sei muito o que falar. Mas, assim, eu vou lá falando para vocês o que que eu vou ir gravando. Me falam o que que eu vou gravar, por favor. Compartilha. Para quem estiver assistindo, por favor, compartilha que isso vai me ajudar. Bora lá. Meu Deus. Subora. Não. Temos que voltar, temos que voltar. Não entendi o que eu tenho que fazer aqui. Ah, não, preciso salvar. Ainda bem que eu deixei lá um negócio. Ué. Tô com uns tintinhos loucos. Onde a bateria? Daqui a pouco eu vou desligar. Gente, eu só vou completar essa missão aí e vou. Aí eu já vou parar, tá? Ei, tô chegando! Nossa, nem mais zumbi aqui tem. Cheguei. Consegui. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, que isso ajuda. Falou? E fui. Tchau.